Uma assinatura imprevista. Desde o restauro dos painéis, em 1909-1910, foi notória a existência de um monograma, algo apagado pelo tempo, na bota da personagem com um só joelho em terra, a quem a figura santificada mostra o livro aberto no painel do Infante. Para além do guia caligráfico, símbolo que de resto é o que menos controvérsia tem suscitado, identifica-se um N com o traço oblíquo ascendente, a exemplo do que tantas vezes surge na escrita do nome Nuno durante o período gótico. Em zona contígua do mesmo painel, no botim do jovem adolescente, existe uma tira dourada decorada com símbolos que parecem ser, à primeira vista, arabescos. No passado, estes símbolos foram, mais que uma vez, objeto de leituras nunca convincentes. No entanto, uma vez invertidos, há vários símbolos que se tornam claramente legíveis, compondo uma assinatura seguida de uma data. Nesses símbolos, lê-se a assinatura sigilográfica S de Sigillum, N de Nuno, G e a terminação US de Gonçalves, no ano A de 445. 4 C's, 1 R e 1 B. Porque já se pensou que se sabia tudo o que havia a saber, que se tinha prestado atenção a tudo o que havia a prestar atenção, já se tinham identificado todos os factos relevantes para a leitura e a interpretação daquilo, e aquilo que nós verificamos é que, afinal, havia mais elementos para se ter em consideração. E não há muitos anos ainda, por exemplo, uma obra sobre os painéis de São Vicente, uma obra do Jorge Almeida e da Maria Manuela Barroso de Albuquerque, vieram os autores nessa obra chamar a atenção para um elemento iconográfico, um elemento que lá está representado, que parece um dourado, que na verdade, se calhar, provavelmente, na sua leitura, aquilo corresponde a uma assinatura e a uma datação do quadro e uma assinatura de autoria, e portanto tem um signo de autoria, e depois tem uma data em que aquilo teria sido pintado, e eu acho que tudo isso é uma coisa extraordinariamente enriquecedora, e que nós devemos, partindo disso, tentar ler, tentar interpretar e tentar fazer essas coisas, que são recriar vivamente estas obras de arte que, se não tiverem discurso sobre elas, são completamente mortas e ninguém quer saber nada. É por isso que é extraordinariamente interessante quando se descobre uma coisa nova que esteve escondida 200, 300, 500 anos num sítio qualquer e que agora é redescoberta e relida, porque é só através desse discurso que se faz renascer a obra. É só através dessa capacidade de narrativa escrita, de narrativa oral, de discurso, efetivamente, sobre aquilo que as obras se tornam especialmente interessantes. Como tantos artistas seus contemporâneos, Nuno Gonçalves recorreu a uma assinatura imprevista. A história da arte classifica assim todas as fantasias respeitantes à colocação ou aos caracteres do nome. São numerosos os casos da utilização de um rebordo, de um mármore, de um ornamento, para introduzir, como por precaução, a inscrição útil. O traço marcante constitui a procura de um detalhe inesperado da composição, como se o artista quisesse transformar a descoberta da assinatura no objeto de uma adivinha visual. Cumulativamente, o próprio local escolhido por Gonçalves é altamente significativo, pois, quando a assinatura é colocada na moldura de um políptico, encontra-se sob o painel central. Quando se introduz no campo pictórico, é aos pés da personagem sagrada principal, aquela a quem toda a obra é dedicada. Colocar o seu nome aos pés da figura santificada é igualmente uma marca de devoção e de humildade.
A assinatura toma assim o valor de um pequeno ex voto. Em ciência as coisas avançam com dados controversos. E quando há um facto, a ciência reequaciona-se e pensa, será que este facto se enquadra naquilo que se conhecia ou naquilo que se julgava conhecer? E as coisas durante uns tempos oscilam, mas é preciso haver respeito pelos factos. E há aqui uma data de 1445, segundo tudo indica, é dizer, isto é um facto importante, isto pode não se enquadrar no que se pensava, mas isto obriga a repensar o que se pensava. E em ciência não é unicamente quando as coisas estão todas explicadas e quando uma teoria surge completa explicando todos os factos que as coisas são encaradas. Acontece muitas vezes, aconteceu com a teoria da relatividade, com a mecânica quântica, com Newton, sempre. A ciência foi sempre assim. Foi. Parece um facto novo, uma interpretação nova, que não se enquadra nas coisas que se conheciam até à altura. Qual é a atitude científica? A atitude científica é, vamos explorar isto. Vamos ver se isto nos vai obrigar a reformular o que pensávamos. E há muitas coisas que não são explicadas, ou que não são explicáveis no momento, são explicáveis mais tarde. Agora, o que é interessante na atitude científica é esta abertura para um facto. É este facto. Aparece aqui esta data, 1445. Então vamos pensar o que é que se passa. Demonstrando que a história da arte irá proporcionar sempre belas surpresas, um políptico tão controverso e com uma história tão cheia de peripécias, tornou-se, de um momento para o outro, suscetível de ser considerado como obra autógrafa do velho mestre português. A descoberta da assinatura e da data de 1445, a assinatura de Nuno Gonçalves, é de alguma forma surpreendente, porque esteve presente na pintura mais de um século e o facto de não ter sido lida, há uma justificação, o facto de estar virada ao contrário é surpreendente, é uma assinatura imprevista, de facto, mas é uma boa notícia. O que, de certa forma, seria grave, e é grave, é sabermos e, de alguma forma, tentarmos ocultá-lo. Isso é que é cientificamente censurável. É interessante que a assinatura tenha um grau de equilíbrio. Ela é suficientemente clara, uma vez lida agora, para determinar a data da pintura e a autoria do quadro. E, por essa via, a data, sobretudo, dá a solução essencial para o que é que a pintura quer dizer. Por outro lado, é um facto que a inscrição estava de alguma forma oculta, por estar até virado ao contrário. O R, o B, certos aspectos paleográficos pedem uma certa atenção, mas quando o esforço for feito com honestidade intelectual, há toda a verosimilhança para conceder que a pintura é de Nuno Gonçalves e que o ano em que ele pintou o célebre políptico é 1445. Há um aspecto que merece referência, é o facto de uma assinatura ter um fundo jurídico. É uma das bases da nossa civilização, de certa forma, e, como tal, o aparecimento da assinatura põe problemas de ordem quase ética, um pouco diferentes de outros tipos de questões. A assinatura vai ao cerne do indivíduo, da afirmação da vontade do indivíduo. Como tal, penso que seria irónico que, alguns séculos depois, caso, assim parece, Nuno Gonçalves tenha deixado a sua firma, a sua assinatura na obra, que gerações vindouras não enfrentassem com honestidade intelectual isso e, de alguma forma, sonegassem a paternidade da obra a Nuno Gonçalves. E o quão surpreendente é a data de 1445. Na altura, tinham passado apenas 4 anos sobre a morte de Jan van Eyck. Como Henri Faucion reconheceu, ao referir-se precisamente ao políptico de Gonçalves, do estuário do Escalda ao estuário do Tejo, o Ocidente fixa para sempre os seus parentescos e as suas diversidades morais num estilo sumptuoso, severo e profundo, que abarca todas as facetas da vida.